As passagens de ônibus intermunicipais estão mais caras aqui em Minas. Mais um aumento que pesa no bolso de quem precisa pegar estrada. As linhas que operam com veículos rodoviários terão um reajuste médio de 5,82%. Já as linhas com os ônibus urbanos terão um aumento de 3,55%. Esses valores não incluem taxa de pedágio ou embarque. Eric é historiador e sempre pega ônibus para cidades históricas de Minas. Segundo ele, o aumento vai prejudicar o trabalho. Senti um impacto muito grande no aumento das passagens, principalmente para as cidades históricas, né? Eu tenho aí que tirar, por exemplo, no mês, nesse mês eu já tirei R$ 400 acima do que a empresa já me deu para deslocamento. Antônio, que viaja para o Juiz de Fora frequentemente, já sentiu o aumento no bolso. Desse jeito, amigo, é lamentável, porque o que você tinha para uma eventual emergência, uma refeição, um pouso, esse aí já foi descartável. Muito caro, não tem como viver mais nesse mundo não, hein? Uma pandemia braba dessa, pobreza, fome, né, doença, como é que vai viver no mundo? Não tem como mais não, hein? Segundo a Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, o reajuste anual está previsto em decreto. E a última atualização dos valores foi em 2019. E o aumento que estava programado para o ano passado foi adiado devido à pandemia da Covid-19. No total, o sistema intermunicipal de passageiros conta com 3.570 veículos, que circulam entre a capital e as cidades do interior. O reajuste não é válido para os coletivos metropolitanos, que fazem linhas dentro da grande BH. A passagem de menor valor agora é de R$ 3,70, entre Matozinhos e Pedro Leopoldo. Já o maior preço é de R$ 333,50, no trecho de Uberaba a Montes Claros. Para este professor, que mora na cidade de Barbacena, o aumento não foi tão alto. Teve um aumento de um real, não teve um impacto significativo não, foi normal. Quer dizer, foi bem abaixo do que a expectativa, né?